Though I hate the pain, my heart's investment surely left a stain. You chose your weapon, nearly hit a vein. But I can see sadness in you. You thought I was coming back, that's a no. You were always getting mad for control. I won't fall into a trap that you sow. I've been going back to black like a foe. I won't be the reason why your heart broke. Even though my love is icy, that's cold. She ain't met nobody like me before. And I belong to somebody like me, not like you. Me not to trust a like you. I had to learn it by myself, can't live vicariously through. I know the sunshine doesn't shine the same when I'm gone. It's been a long time since you was waiting for me at home. But look, I'm back inside the city where you did me that wrong. Although I let you go, I can't let go of venomous songs. I know it's been a long year and you done shed tears. And I've been super gone, you getting close to my peers. And you can't seem to catch a break. Cause every single catch you had, you just let them get away. I'm gonna make your man. Cause every single catch you had beside me, you could still replace. A bola rola daqui a pouco na capital inglesa. Imagens ao vivo do Tottenham Hotspur Stadium. Meu nome é Gustavo Villani, ao meu lado, grande comentarista e amigo Caio Ribeiro. Vamos nessa. E o Squad Battles chega com esse jogo. Você já sabe, se piscar o olho você perde, não saia daí. Villani, eu tô curioso para ver como o time vai se sair nessa partida do modo Squad Battles de hoje. É um adversário bem diferente do que eles já enfrentaram e deve ser um bom teste para a equipe. Com o primeiro toque na bola, vamos nessa, bola rolando no primeiro tempo. Tira a bola, desarma. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Timo Werner. O Real desce para o ataque. Arrisca que dá. Pegou, vem rebote. Olha o Sterling. Aubameyang. Desvio, vai na trave. Gol! De voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol! Caio Ribeiro ensinou ao longo da carreira, está aqui na EA Sports comentando para você. Não é fácil pegar essa bola, Caio. Obrigado, obrigado. Amigos são sempre suspeitos. Eu confirmo, placar 1 a 0. Aubameyang. Boa leitura do Bob Moore. Lionel Messi. Segue conduzindo no ataque. Desarma limpo na área.
Firmino foi mal, perdeu. Bom desarme na defesa, sem falta. Tenta Kanté, mas toca mal. Quero ver esse ataque do Real. Firmino. Werner com a bola. Vai jogar. Defendeu, a bola tá viva. Tira como dá. Afasta o perigo. Manda pra longe, tira dali. Aubameyang com ela. Cortou, vem pro meio. De voleio pro gol. Gol! Pra abrir vantagem. São dois gols na frente. Ô, Caio! Tem aquela máxima de que esse é o placar mais perigoso do futebol, viu? Eu discordo. 2 a 0 é vitória encaminhada. Para recomeçar o jogo, 2 a 0 no placar. Sterling. Firmino com a bola. Aubameyang, atenção. Pegou, olha o rebote. Atenção, cruzamento na boca do gol. Gol! De voleio, sensacional, chicotada na cara dela. Tá aí o replay do gol, começa com uma bela bola alçada na área. E eu me arrisco a dizer que era sim uma bola defensável. Faltou fechar melhor aquele canto. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Tá ficando feio, 3 a 0. Vem com a bola no pé. Perdeu a bola, desperdiçou tudo. Deu boa bola, bola boa. Bola cruzada, tá livre. Pegou, tem rebote. Recebe Lucas. Defesa segura, sem rebote. A estatística do jogo não mente, Villani. Estão criando ótimas jogadas, chegando com perigo e finalizando bem. Essa grande vantagem no placar é mais do que justa. Zinedine Zidane. Kanté. Chega bem, só na bola. Antecipa a defesa. Zidane. Com muita violência e pouca precisão, Caio. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Não adianta a força. Se não acertar esse gol aí da frente, não vale nada. Havertz. Kyle Walker. Toca no Lucas, cruza a bola para o meio da área. Pressão lá em cima e eles conseguem recuperar a bola. Olha o Sterling. Frio, desarma dentro da área. Olha como a teia de aranha vai se formando na marcação alta.
Sterling. Chega a zaga e toma. Desarma na moral para ficar com a bola no ataque. Toma a bola no campo de defesa. Olha o Sterling. Sterling, olha o gol. No puro tempo de reação, que defesa é essa, Caio? E de muito perto. Que milagre fez o goleiro agora, Villani. Reguilón. Werner. Alba Meyang com ela. De Bruyne. Messi. Kevin De Bruyne. A bola volta para eles. É falta, o árbitro prefere mandar seguir. Olha a bola, tá livre. Anulado o gol, subiu a bandeira, Caio. No detalhe, foi por muito pouco, Guga. Mas acho que a arbitragem acertou. Apita o árbitro, 3 a 0. E é só o primeiro tempo, chocolate. O craque Cristiano Ronaldo está abaixo hoje, Caio. Bom, é uma imagem bem preocupante, Villani. Ele está nulo no jogo, se apresentando muito pouco. Eles estão perdendo. Vai ser mais difícil buscar uma reação se ele não aparecer para o jogo. Com o primeiro toque na bola, vamos nessa, bola rolando no primeiro tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Vitória parcial do Real. Vitória parcial, placar é bom, time valoriza, toca no campo de defesa. Kyle Walker. Werner. Enfiou, bola rápida. Tava saindo uma boa jogada, mas não deu certo. Werner com a bola. Cruza, manda a bola para trás. Gol! E é do artilheiro Alba. Vamos dar uma olhada de novo no lance. Foi um passe cruzado para trás, açucarado. E aí o Alba chamou a responsa. Estava marcado, mas resistiu bem à pressão até marcar um belo gol. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Não perca a conta. Goleada 4 a 0. Calado o estádio, Caio Ribeiro, que chocolate. A reação da torcida é um reflexo do que elas estão vendo em campo, Villani. Hoje o time está... Parou! Volta aqui, garotão. Onde é que você vai? Impedimento marcado. Jordi Alba. Kanté. Mantém a bola, usa o corpo. Alba Meyang. Firmino com a bola. Alba Meyang, atenção! No travessão, tá viva! Bateu Firmino!
Desarme na bola, preciso. Não dá para reclamar da finalização não, Vilani. Ele com certeza está se cobrando por ter tirado tanto do goleiro e acertado a trave. Desarma, só na bola. Werner, é só fazer. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? A gente viu que a marcação alta pressionou, roubou a bola e foi parar dentro do gol. A defesa errou feio agora. Zinedine Zidane sofre o desarme. Lucas Moura. Werner com a bola. Vai pra fora. Tirou com o olho. Você viu, Caioba. Deu o golpe de vista, mas arriscou demais. A bola parecia ter o endereço certo. Que isso, Harry Kane. Perdeu. Firmino. Toma a bola dentro da área. Kanté. Toca, mas toca mal. Foi falta, mas o árbitro deu a vantagem. Aubameyang para fazer. O que é isso? Me explica o que ele fez. Eu não entendo. Que defesa milagrosa. Bateu. Bola viaja para a área. Afasta, arrepia o escanteio. Boa chance para cruzar. Aubameyang com ela. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Olha a chance do contra-ataque. Ainda no contra-ataque. Aubameyang. Gol! Já são dois na conta. Quem é que para, não para nunca. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E aí o Alba chamou a responsa. Estava marcado, mas resistiu bem à pressão. Até marcar um belo gol. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Passar debaixo da mesa. Recupera, dividida precisa. Consegue o desarme, ela sai. Arremesso. Walker. Giorgio Chiellini. A marcação chega forte no Jordi Alba. Vai avançando bem. Bote preciso na bola. Acaba cedendo o lateral. Jogo parado para a substituição. Música.
Pode vir o lançamento. Mete o goleiro. Gol! De voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol! Olha o replay, vem a bola alçada na área procurando alguém. E a forma como pegou na bola foi linda. Fuzilou num belo voleio sem chance nenhuma de defesa. E agora, 6-1, que goleada! Tá visivelmente machucado, não dá mais para ele. Sterling desce com a bola. Firmino. Firmino ignora a marcação. Afasta a bola, Jordi Alba. Pro gol, Sterling. Gol! E é o segundo dele no jogo. Dominar, dominar pra quê? Quem sabe parte assim de primeira. E do jeito que o passe veio, açucarado, ele tinha que pegar de primeira mesmo. Golaço. Vamos ter mais 4 minutos. Rouba legal, só a bola. Sterling, com liberdade, ele pode arrancar pela ponta. Sem esforço, caiu no colo dele, agarra firme a bola do cruzamento. Dividida na bola. Termina o jogo. Dia de comemorar a vitória fora de casa. Bela atuação, Vilani. Com muita eficiência lá na frente. A recompensa foi esse placar folgado aí. Sterling jogou demais, gastou a bola, partida espetacular dele. Ele foi um dos grandes protagonistas da vitória de hoje, Vilani. Não só pelos 2 gols que marcou, mas pela liderança que exerceu em campo. Grande atuação. Cortou, vem pro meio. De voleio pro gol. Gol! Bravo! Atenção, cruzamento na boca do gol. Werner. Gol!
Bryan. Já são dois. Pode vir o lançamento. Mete o goleiro. Gol! Pro gol, Sterling.